Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais uma jornada de Torneio Baguete. Eu estou aqui com o Miguelinho. Olá, eu sou Miguel Lim. Para quem não me conhece, eu sou um vegetariano. Esses equipamentos são uma merda. Vai, vai Essa é assim. muito melhor. É. Que a merda da conversa ali no meio. É. Não pode. Bela E olha para merda. essa equipa de merda também. Pedaço de Oh, cocó. quem é aquele gajo, o Company? Até Oh, parece que há uma merda de jeito. que é esse David E Luiz? Que aquele bela Che. merda. Bela merda Rony também. Alip, É. Um careca de frango. merda, Anda lá, mas é. careca falso. Puta de merda. Cala-te. Cabrão. Chum. E agora depois, tipo, nos comentários. Porquê é que estás chateado com o VAR? Ainda não percebi até hoje porque é que o pessoal dizia que eu estava chateado com o Paulo. Quando? Não sei, não sei. Tipo, o pessoal do nada. Ah, porquê é que estás chateado com o Paulo? Oi, então. Ai, fui abaixo. Caralho. Everybody say like. Oh, na, na, na. Oi? O vídeo tem uma perna, parecem duas. Cabum! Ai, Jesus, que eu mato. Ai, Olha. que merda de defesa, puto. Mas tipo, ai, esta merda vem com muita força. Minha. Uau, está lá bem gente, meu. Uf! Que Gajo para defesa do tirar-se para a Guerreiro. fotografia. Tira agora a fotografia. Tira, tira, tira. Ora aí, Deixa de puto. ser chato. Pumba! O quê? É chato. Eu? Tipo, sai daqui. Sempre para atacar, né? Sou mesmo fodido. Isso é agora, estou a aquecer. Isso é merda, é penalti. Devias ser penalizado com 3 meses de suspensão de torneio baguetes. Ah, Se puta. puseste em causa em. Olha, outra vez! Olha! Calma, calma, calma. Puseste em causa a integridade física do meu nequinho. Ai! Ai, o quê, Ah, esta puto? merda não estamos a jogar o poste nem a barra. Ai, o quê, puto? Depois Que sai-me de campo. rematão! Calma, calma, esta merda não mostra outra vez. Ai, o Não, quê? não mostro porque foi uma merda. Puseste em causa a integridade física do meu nequinho. Ai! Olha o que é, puto! Merda, não estás a jogar o poste nem a barra. Estou tipo emocionado. Olha! Olha, esse é dos bons também. Posso contratá-lo para a minha equipe? Né? Ui, tanto pace. Não consigo lidar com tanto pace. Mas a equipa está Compensa! boa econa, não sei porquê. É como a dona. É, olha, só que essa merda. Chega Um ponto para o País de Galos. Everybody's in like. Oh, na, na, na. Olha para este Vambora! golo. Fosga-se, está calado. Ai, o quê? Penalti! Ah, Cala-te. só me dás a porrada, meu. Olha! Vai, Remy! Não, Olha! não. Ai, o puto. Aquele cruzamento parecia que já estava no segundo posto, eu acho que. Por acaso as odds estavam bem altas, meu, no Arsenal Benfica. Se apostasses no Arsenal, ganhavas quase 2, o dobro, ou seja. Porra! Dados 4, ganhavas 8. O Benfica está uma merda este ano! Eu, Benfica, estava com 13 e tal, uma merda assim. Ai, puta. Estava com 3,5, assim. Não, não é um aleijado, mas ainda é um puto, estás a ver, o gajo, tipo. Não deve nada ao Ai, talento. ai, tu fazes um ataque, marcas gol, caralho. Ah, ele está a dizer isto porque não vai pôr os meus momentos, vem! Falso! Eu já fiz 20 remates na primeira parte. Claro, vamos ver então Anda na segunda falso, parte o que é que anda vai acontecer falso. Não, aqui. não, és um falso. Ah, não tiveste. Atacaste agora só. Só lá foste agora. É. Anda falso, vaca. Oh, pretos, foda-se. Estão todos. O gajo deve cheirar mal, cara. Estão todos tipo a olhar para ele. E é gol. Ah, quase. Que felicidade. E é gol. Ah, quase. Ok. Oi, calma. Levanta-te. Sai. Na cá. É falta. Mas por acaso não está a haver faltas nenhumas para o meu lado, Oi, foda-se. olha. E Estava a a minha é ver, uma puto. falta. E é para mim. Cabum! O que não me falta é mulher. Isso eu tenho fé. Isto é uma música, caso. Sim, já percebi. Oh my god, sou tão bom. Bem, chegámos ao intervalo com o Não Migas a chaves ganhar 1-0 nada. e vamos ver agora os stats, Claro. não é? Gol do Sei Rooney que de és os cabeça, stats, vou enfim. ganhar 1-0. Não, vamos ver os stats. Eu fiz 6 remates, 6 remates, 4 à baliza. Tu fizeste 5 remates, 3 à baliza. Tenho Está igual. 60% de posse de bola. Ah, isso aposto de bola contra mim não diz nada, Daco. Pois não, tu és uma merda. Obrigado! Tu
Tipo, olha, olha, só para dizer que sabe fazer, ai, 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 sou tão skiller. Ai, que é um ai. Sou tão skiller eu. Olha o skiller, ó. Eu sei skillar. Skill bué. Isto é aquela skill. Proteção de bola. Oh, proteção de bola, aquilo é bola protections. Não é proteção de bola, sou bué. Sai. Vixe. Minha. Ia com bem. Caralho. Bora, Sturridge. Deves pensar que pensas, passas em pace pelo David. Pelo David Luiz, não, pelo Vidic. Vidic é um. Vidic. Pace abuses. Olha. Isto está, afinal era, desculpa. Rune. Vai lá. Ia com não, caralho. É. Olha o passe. Ai. Pois é, olha aqui o passe. Olha para esta finta. Uou. Uau. Não sei o que foi. Uau, melhor. Uau, esta também foi melhor. Cães. Cães. Eles estão a celebrar já a minha vitória, eu sei, obrigado. Para esta merda. Porra, o gajo não vai à bola. Olha para esta merda. Olha, ux. What the fuck. A fazer o que quer dentro de área. Este jogador é excepcional. Pum. Olha para este cara. Ah, puta, está quieto. Oi, oi, oi. Oi. Calma que eu estou um bocado perdido. Sai! Que ai. Merda de. Ni! Que merda de ni! E obrigado, é merci! Bora, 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 bora! Vai falhar! Ih, falha! Ei, é ganhar! Feste William, não merdas! Olha para esta jogada! Que golo! Está a dar aqui um amigável! Nepo! Olha, olha! Olha, estamos a nada! Olha, brinca! Estamos a jogar ao oposto, estamos empatados! Olha, então, estás a dormir? Pá, porquê que não me deixas descansar os teus jogadores? Pá, vens para o jogo todos fodidos. Não dormi? Isto aqui é uma escravatura. Oh é puto, o gajo não se desmarcou. Porquê que nós estamos com a mania de dizer puto? Não é, sei, puto. Foda-se, ganha essa mania, até mete nojo aos porcos e aos frangos assados. Olha, então, what the fuck? Cagou completamente. Olha a minha. Olha a minha. Ai. É minha? Ai. Ninja! Oi, what the fuck? Semi-ninja, aquilo não foi, o gajo teve medo. Olha, então, quem é que mandou passar? Este foi melhor. Oi? Oi? What the fuck? What the fuck? Não era isso que eu queria. Ah, tira. O gajo já tirou-se para o chão, caralho. Fui eu que me fiz esta. Não, não, o meu, o meu. Ah. Tipo, o DG é um remate. Nem sei se aquilo era um remate, mas. E o gajo deita-se tipo. Ah. Só botar um bem. Ah. Nada, olha. Cago. E o meu ainda caiu por cima. Calma, vamos rever. Estava fora de jogo. E mesmo assim aquilo ia ser uma merda. Yeah, ia ser uma merda mesmo. Como tu. Mas pronto, não sei se gostei mais dele ou estar contra o colega. Se o colega atirar-se nem um peixe acabadinho de sair. De onde? Do mar. Ok. Faz sentido. Sim, sim, sim. Às vezes as cenas que eu digo não fazem sentido, tipo este passo foi sem querer, não era para aqui, mas ao menos admito. Obrigado. Calma, pode ficar 2-0. Ah, pumba. Bora, ainda falta, há oportunidade. Choro. Ainda há oportunidade. Não, não. What the fuck, porquê que acaba sempre quando eu vou para o ataque, meu? Não refiles. Porquê que é isso? Estás a ralhar para quê? Bem, amiguinhos, ficou 1-0. Uau, curto só. Melhor jogador da tua equipa, Xé, melhor jogador da minha equipa, DG, diferença de score, 0,1. Uau. E o DG foi ao meio de jogo com 8,3. Não, mas na segunda parte tu tiveste melhor, é verdade, mas 1-0. Na primeira estávamos a aquecer. Sim, sim, claro. Bem, espero que vocês tenham gostado, ponham um gosto, subscrevam, vejo no próximo episódio aquilo que fizeram, não é, amigas? Pois, exato, tem razão. Tchau. Tchau.